Boa tarde. Hoje nós vamos cavalgar pelo Pantanal do Mato Grosso do Sul. Junto com a gente você vai participar de uma comitiva de tropeiros. O destino da tropa é uma caminhada de 80 quilômetros. As aves pantaneiras dão show de beleza e fazem muito barulho. No meio do caminho, 15 mil jacarés. Eles são criados com autorização do Ibama por um fazendeiro. A comitiva avança e os desafios só aumentam. A travessia do rio é feita a nado pelos cavalos e peões. À noite, mais surpresas. Nossos repórteres flagram o ataque da aranha à libélula. De madrugada, um café da manhã tradicional e diferente, o quebra-torto. Na reta final, mais novidades na cavalgada, colher no pé frutas típicas do Pantanal. E descansar tomando tererê, bebida tradicional dos pantaneiros. Na hora do rancho, a receita é de carré de porco. E na hora da música de raiz, tem homenagem para as comitivas de tropeiros. A tropa está pronta e chega a hora da comitiva partir. As aves típicas do Pantanal e uma fazenda com 15 mil jacarés estão no caminho da nossa cavalgada. O sol que arde logo cedo no meio da mata é o sinal de mais um dia quente e seco no Pantanal do Mato Grosso do Sul. Este ano os pantaneiros não tiveram a quantidade de chuva que esperavam. Estamos no município de Miranda, a 150 quilômetros de Campo Grande, a capital do estado. Cedo, os cavalos começam a ser preparados. Papagaios e araras azuis produzem os primeiros sons de uma manhã colorida. Cortar o Pantanal no lombo de cavalo não vai ser uma tarefa fácil. Deixamos a fazenda Bahia Grande logo no começo da manhã. Vão ser pelo menos 80 quilômetros de cavalgada. As longas estradas que rasgam o Pantanal são atalhos para um mundo selvagem que vamos descobrindo aos poucos. No alto das árvores, flagrantes de um namoro barulhento, de araras azuis e dos periquitos de cabeça negra, o príncipe negro. Bicadas de amor numa relação de intensa fidelidade. Estas aves andam sempre aos pares e com o mesmo parceiro. O casal de tuiuiús já preparou a casa para abrigar a família que espera aumentar. Mas o tamanho do ninho surpreende. Há quem diga que suporta até 50 quilos. Normalmente eles põem 3 ovos. Ele escolhe o ninho, lugar bem alto, né? Bem protegido dos predadores. Por matas, estradas e imensas áreas alagadas, os cavaleiros às vezes quase desaparecem, cobertos pela vegetação pantaneira. O almoço é típico e debaixo do arvoredo. Os cavalos encurtam as distâncias e aproximam os homens de algumas curiosidades. Estamos perto de conhecer uma fazenda diferente. Aqui não tem boi no pasto,
A riqueza do fazendeiro está guardada nos tanques, entre 12 e 15 mil jacarés. Imagina botar o pé aí dentro. E tem gente que encara e até escolhe o bicho que vai pegar. Pegar um mais grande ou um mais caro? Qualquer tamanho. Aí começa a morrer. Deste tamanho até que dá, mas que tal pôr a mão em um destes? Eles medem quase 2 metros de comprimento. São os donos do lago. Visitante é comida à vista. Até a câmera eles querem incluir no cardápio do dia. Esta fazenda é uma das poucas no Brasil a investir na criação de jacarés, com autorização do Ibama. Tudo o que é produzido tem venda garantida. Hoje, toda a carne que se produz é consumida aqui em Mato Grosso do Sul. Para o exterior, nós ainda temos uma produção pequena e há procura. Nós, no entanto, não temos volume para fazer essa entrega. Os animais fascinam os turistas. Neste lago moram Claudinho, Tonhão e Pequeno. Os jacarés selvagens têm nome, é só chamar que eles vêm. Rapaz, é mesmo. Curioso também é descobrir que nestas águas vive um recordista de salto em altura. Atraído pela piranha, o jacaré voa com tudo sobre a presa. Agora foi. As belezas do Pantanal ganham projeção nos números dos pesquisadores. São 93 espécies de mamíferos, 660 de aves e 290 de répteis e anfíbios. Transportar o turista para este mundo em cavalgadas que podem durar 5 dias é uma proposta que o Brasil vê com otimismo. Estão chegando esse ano a 15 locais no Brasil estruturados para cavalgadas. E esses locais a gente está procurando o melhor que existe. Quer dizer, são perto de parques nacionais, são no Lajeado de Santa Catarina. Nós temos no litoral de Santa Catarina, litoral da Bahia, Chapada Diamantina. Então tem vários tipos, né, de roteiros que a gente está formando essas expedições a cavalo. E a paixão pelo cavalo pode começar bem mais cedo do que muitos imaginam. Segurei aqui, é o Gustavo, tem 9 anos de idade. Eu vou fazer uma perguntinha para ele, mas eu já sei a resposta. Entre computador e cavalo, o que você prefere? O cavalo. Por quê? É bom conhecer o ambiente natural. E cavalgar é mais do que uma diversão, é uma terapia, uma academia que viaja com o homem. Além da parte muscular, te oferece uma massagem na coluna em vários sentidos, do antero posterior, de cima para baixo, de baixo para cima e de médio lateral, conforme o andamento que o cavalo desenvolve. O que nenhum outro trabalho te oferece, nem esporte. A natureza também ganha com as cavalgadas. Hoje o turista leva as melhores imagens e deixa um convite. Com o turismo, há uma coisa importante, a consciência ecológica aumentou muito. Para a turma, para a equipe, para os peões, para os monitores, para os cozinheiros, enfim. O turismo veio só a muito mais lado positivo que negativo. O Pantanal tem muitos caminhos para o turista e apenas um destino, a preservação. Os desafios só aumentam para a nossa comitiva. O peão tem que ir a nado na hora de atravessar o rio. Surpresas também com flagrantes da natureza e o quebra-torto na madrugada. Aguarde que nós voltamos já já. Thank you.
cheiro de almoço às 4 horas da madrugada. Quando servido bem cedo, o arroz a carreteiro aqui no Pantanal tem outro nome. É o quebra-torto. Quebra? Torto. Torto. Se quer equipe, os peões, eles comem antes de... É comum de sair pro campo. Da Fazenda Santa Inês, a segunda parada, os cavaleiros partem antes do sol porque o dia promete ser muito quente. No meio da manhã, o Pantanal ferve. ...40 graus, sol, poeira e aventura, numa das regiões mais inóspitas do Brasil. O Pantanal é a maior área alagável do planeta, são 170 mil quilômetros quadrados. 80% disso estão em território brasileiro. Viver numa região como esta exige do homem muita habilidade. A toda hora é preciso superar os limites impostos pela natureza, como este, atravessar de um lado para o outro do Coricho. Quando o cavalo não passa andando, o pantaneiro vai a nado. Não é para qualquer um. Sem a sela, o peão precisa segurar nas crinas do animal, que nada livremente. Na fazenda Olhos d'Água, o sabor e o som do Pantanal se misturam no almoço preparado para receber os turistas. O descanso é rápido porque temos muito chão pela frente e muita água também. As patas dos animais parecem flutuar sobre o alagado. A paixão por cavalgadas atrai hoje para o Brasil perto de 50 mil turistas estrangeiros por ano. É pouco quando comparado com a Argentina, que recebe 500 mil. O holandês Schwarz ainda não está muito acostumado com o cavalo. Quer fazer o animal andar. Com as rédeas não dá certo. Tenta no grito. Come on. Em inglês, aí mesmo que o cavalo pantaneiro não atende. A última vez que ele montou foi há 42 anos, ainda no exército da Holanda. O turista disse que ficou impressionado com o Pantanal e gostou muito das cavalgadas.